E aí galera, para vocês que querem deixar o ronco da bicho top, para vocês que tem bis, compra um joelho de 90, reabre ele um pouco para encaixar bem encaixado no cano, aí coloca. E aí galera, para vocês que funciona mesmo, vou mostrar a vocês que funciona mesmo que dá, ó.